WC Divulgações, o canal considerado do reggae. Divulgações, o canal considerado do reggae. Yes. Ok. Ok, som, som, ok, som, conexão, Essa é mais uma pedra exclusiva
espetáculo em pedras. Ok. Beleza, turma? Já já a conexão do som no clima, fazer o clima pra galera a partir das 5, 5 e meia aí valendo pra turma até altas horas, né? Só alguns ajustes aqui rapidinho. E a partir das 5, 17 horas, tudo com a exterminadora e a galera chegando junto e tocando as misturas, as exclusividades pra galera de Anajatuba, já já. Altas Magnata, grande a Fátima Drix, parceiraça na área. Já já estamos de volta, já já. Esse é mais um tiro direto na sequência do DJ Rui Marley, o espetáculo em pedras.